Casa da Jovem e monitores do SESC, um projeto social do SESC Socorro e do Paulo Mosqueiro, que merece mais uma salva de palmas pelo belíssimo projeto e belíssima apresentação. Agradecendo ao maestro Gledson Souza e também à instrutora Sara Nascimento por estar aqui conosco e trazer esse belíssimo concerto para nós, abrindo a nossa programação aqui no Natal Iluminado 2021, o seu Natal de magia e de inovação, uma realização da FEComércio, SESC, SENAC e da Prefeitura de Aracaju, com a co-realização